Boa noite, meu nome é Antônio, em nome do Instituto Diplomacia para a Democracia e da Livraria Tapera Taperá, dou as boas-vindas ao público, ao autor da biografia, Fábio Koifman, à convidada Iris Souza Dantas de Farias e ao convidado Roberto Dantas, neta e filho do embaixador Raimundo Souza Dantas, o primeiro embaixador brasileiro negro indicado ao cargo nesta data, há exatos 60 anos. A Livraria Tapera tem ficado fechada com a pandemia, mas excepcionalmente a reabrimos virtualmente para esse importante encontro. O Instituto tem promovido também reflexões interessantes e inovadoras sobre diplomacia e democracia. Convidamos vocês a acompanharem o nosso canal. Eu saúdo também a editora Saga pela parceria de hoje. Muito obrigado a Ana e a todos de lá. Bom, nós estamos aqui para saudar o lançamento de mais uma obra fundamental escrita pelo professor Fábio Koifman, professor de História e Relações Internacionais, pesquisador, escritor, autor de trabalhos muito importantes, como Quixote nas Trevas, que narra a vida do embaixador brasileiro Luiz Martins Souza Dantas, que, como representante do Brasil na França, ajudou centenas de pessoas, muitos dos quais judeus, a escaparem dos horrores do nazismo. Um contraste muito grande com os tempos atuais. O Fábio também é autor de O Imigrante Ideal, O Ministério da Justiça e a Entrada de Estrangeiros no Brasil, entre 1941 e 1945, coorganizador de ensaios de homenagem ao Alberto Diniz, e tem também dois volumes sobre os presidentes do Brasil. Fábio, muito boa noite, parabéns pela obra. Queria te pedir para contar um pouco para o público sobre mais esse importante trabalho sobre a história do nosso país. Boa noite. Agradeço muito ao Antônio Freitas e à Livraria Tapera Taperá pela acolhida e por todo o apoio a esse lançamento. Agradeço também ao pessoal da Editora Saga. Agradeço ao Rogério de Souza Farias, em nome de quem também agradeço novamente todos os demais mencionados na lista de agradecimento que está no livro. Agradeço a presença de todos vocês que estão me assistindo também. Muito obrigado a Iris e ao Roberto por aceitarem o convite para estarem aqui hoje. Convidar um dos filhos e a neta de Raimundo para o lançamento tem como objetivo celebrar 60 anos da nomeação de Souza Dantas como embaixador, que são completados hoje. Assim que soube da indicação dele, Raimundo viajou para o Rio de Janeiro, ele estava em Brasília, para comemorar com a família, conforme o Jornal do Brasil do dia seguinte registrou. Na foto 1 e na foto 2. A comemoração dos 60 anos segue a lógica dele, uma comemoração em família. Em 1997, quando comecei a pesquisa relacionada ao outro, embaixador Souza Dantas, pouca gente sabia de quem se tratava o antigo embaixador do Brasil na França. E a associação do nome remetia ao também embaixador, mas que também era escritor e jornalista, Raimundo. Raimundo ainda vivia e, depois de encontrar o nome dele algumas vezes, achei que a história dele era muito relevante, valia uma investigação acadêmica. Tentei convencer alguns conhecidos que pesquisavam, escreviam com temas próximos, se não eles mesmos, que sugerissem um assunto para orientandos, alunos, mestrandos, doutorando, que alguém explorasse, investigasse essa história, que era um momento interessante. Fiquei surpreendido com as respostas que eu ouvi. Uma foi assim: Raimundo não era do movimento negro, era comunista. Foi uma dessas respostas. Mesmo argumentando que também seria interessante estudar esse aspecto, nos últimos 20 anos não consegui convencer ninguém a se aprofundar na biografia do Raimundo. Depois que fui estudando um pouco mais o Raimundo, entendi a complexidade do personagem. Ao contrário da imagem de algumas pessoas, ainda na década de 1940, Raimundo já tinha abandonado o Partido Comunista e sim teve proximidade com alguns dos mais importantes ativistas do movimento negro. Então, por que que as pessoas tinham uma certa reserva em escrever sobre ele, ou os mais pessoas, mais ativistas, né? Eu fui identificando que Raimundo era um livre pensador, expressava seu ponto de vista nem sempre conveniente com o que os interlocutores ou os contemporâneos dele gostavam de ouvir. Essa foi possivelmente a razão do relativo desinteresse como objeto central de uma pesquisa. A oportunidade de escrever sobre Raimundo Souza Dantas apareceu em 2018, quando recebi um convite dos professores da UF, Jorge Ferreira e Carla Carlone, para escrever um texto de 20 páginas sobre um personagem relevante contemporâneo para um livro de biografias. Quando o texto chegou a 144 páginas, eu percebi que não dava mais para escrever um artigo, aí eu acabei fazendo um livro que ultrapassou 400 páginas. O livro tem como fio condutor a biografia de Raimundo, especialmente o período entre 1945 e 1961,
época da nomeação dele como embaixador. Observa especialmente o que foi que o público leu do Sousa Dantas nesse período e a recepção da indicação do nome dele para o posto de embaixador, assim como algumas dificuldades que ele enfrentou. Me esforcei nesse trabalho para contextualizar a nomeação do primeiro embaixador brasileiro negro, tendo como pano de fundo um persistente processo do qual a maioria negra brasileira, maioria que os afrodescendentes, muita gente não sabe ou não quer enxergar, eles constituem maiorias, não são minoria. A gente se refere a eles como minoria, mas eles são maioria. O Brasil tem maioria da população afrodescendente, segundo os dados do IBGE e todas as pesquisas. Demandaram por décadas igualdade de tratamento e oportunidades, e o Itamaraty se constituía em um dos símbolos mais significativos dessa exclusão. Dentro da proposição do livro, grosso modo, a trajetória de vida pública de Raimundo pode ser dividida em três fases. A primeira, como personagem exemplo de determinação e superação, que passou a ser conhecido nacionalmente como modelo por ter conseguido superar as dificuldades de nascer pobre, negro, nordestino e permanecer semi-analfabeto até quase 18 anos de idade. Com essa idade, 18 anos, em um período relativamente curto, ele veio para o Rio de Janeiro e conseguiu se alfabetizar, se tornou um grande escritor e jornalista. Tem as fotos 3, 4 e 5. São dessa época, essas fotos. A segunda fase da vida do Raimundo, como escritor e jornalista, que trabalhou e publicou intensamente e foi lido no país inteiro, dividindo páginas com alguns dos mais expressivos nomes da literatura e da intelectualidade do seu tempo. A terceira fase, como tendo sido o primeiro embaixador negro do Brasil. Foto 7, foto 8 e foto 9. A reiterada pretensa democracia racial brasileira era um cartão de visitas e a alma da diplomacia cultural brasileira naquele tempo, especialmente junto ao então chamado Terceiro Mundo. O Brasil assim se apresentava ao Terceiro Mundo, como uma democracia racial, uma forma de se aproximar também. Ao mesmo tempo, brasileiros descendentes de escravos africanos se mobilizavam politicamente, denunciando publicamente o racismo de que eram vítimas no dia a dia. O livro se ocupa de retratar os precedentes e o ambiente no qual o primeiro embaixador brasileiro negro foi nomeado. Não pretendo me alongar muito, mas apresento para vocês algumas das coisas que me impressionaram durante a pesquisa. Algumas versões dos fatos que circularam ao longo do ano de 1961 relacionados à indicação e nomeação de Raimundo Sousa Dantas para o posto de embaixador do Brasil em Gana acabaram sendo reproduzidas até aqui, especialmente baseados em relatos recolhidos de certo depoente. Uma construção de memória que acabou se solidificando. Apenas para ilustrar, destaco três desses rumores que acabaram incorporados como história. O primeiro rumor é que o grande historiador José Honório Rodrigues teria escrito um artigo classificando a nomeação do novo embaixador como racismo às avessas. Na verdade, José Honório assim se expressou quando da nomeação de Raimundo para o cargo de oficial de gabinete da Presidência da República, duas semanas antes de qualquer pessoa saber que o Raimundo ia ser nomeado embaixador. É a foto número 10, Raimundo como oficial de gabinete. O segundo rumor, que o contexto é outro, né? Da época de nomeação de oficial de gabinete e nomeação para embaixador. Segundo rumor, que o Nkrumah, que é o presidente de Gana, teria demorado 3 meses para receber as credenciais do novo embaixador brasileiro. Bom, Raimundo chegou em Acre, capital de Gana, no dia 24 de setembro de 1961. No dia 2 de outubro, entregou as credenciais para o Nkrumah. Ou seja, demoraram 8 dias e não 3 meses. Tem a foto número 11 deles dois, logo depois da entrega das credenciais. O terceiro rumor dá conta de que Raimundo foi recebido com reserva por Nkrumah ao chegar em Gana. Acho que o melhor para responder isso é olhar as fotos de como o presidente de Gana recebeu Raimundo, entre aspas, muito zangado, segundo foi descrito, conforme se repetiu algumas vezes. A foto 12 e a foto 13. Eles dançaram juntos, né? Algo de um simbolismo local muito relevante. O que eu citei são exemplos. Minha impressão é de que, nesse período pós-Segunda Guerra Mundial, a nossa sociedade já tinha estabelecido limites em relação a certas manifestações públicas racistas. Dessa maneira, as pessoas de bem, mas racistas,
construíram ou deram continuidade a uma estratégia na qual o Brasil seria uma democracia racial, mas os países estrangeiros seriam extremamente racistas. Atribuída a repulsa do presidente de Gana, Raimundo, por ele ser negro, teria sido um esforço para exportar o racismo. Eu chamo de exportação do racismo, é simbólico, né? Assim, buscaram projetar a própria repulsa, que não lhes convinha naquele momento, e não poderia mais ser manifestamente expressada, né? Esse livro trata de um homem pioneiro que soube enfrentar com muita coragem, persistência, inteligência e elegância boa parte das dificuldades que se apresentaram. Encerro a minha fala com o que chamo hoje de spoiler, lendo o último parágrafo do livro. Abre aspas. É com tristeza que observamos que, passados 60 anos da nomeação do primeiro embaixador negro brasileiro, essencialmente, um número diminuto de diplomatas negros logrou atingir o topo da carreira, e boa parte do preconceito dos problemas enfrentados pelas pessoas afrodescendentes no cotidiano da sociedade brasileira ainda estejam significativamente presentes. Obrigado. Agora passamos a palavra. Obrigado, Fábio. Agora passamos a palavra para o senhor Roberto Dantas, que é filho do embaixador Raimundo Souza Dantas. Roberto, por favor. Boa noite a todos. Foi assim, digamos, né? Como o Fábio falou, de 1945, né? Tudo bem agora? De 1945. A pesquisa dele começou em 1945. Em 1945, em janeiro de 1945, meu pai teve uma participação no primeiro Congresso Brasileiro dos Escritores. Quer dizer, praticamente sete anos, né? Desde a chegada dele, 5 anos desde a chegada dele ao Rio de Janeiro. Ele aí, com a idade de 23 anos, né? Ele participou desse festival, desse congresso, né? Congresso Brasileiro dos Escritores realizado em São Paulo, de 22 a 27 de janeiro de 1945. E ele fez parte da delegação do Rio de Janeiro. Nessa delegação estava Fonsarinos, né? E outros escritores. Digamos, pela Bahia, Edson Carneiro, que veio a ser a minha tia Madalena, né? Irmã da minha mãe, casou-se com Edson Carneiro, e aí começou a amizade. E meu pai, em 1946, dezembro de 46, casou com a dona Idoline, a minha mãe. Então eu tive, né, uma grande, assim, durante a minha infância, né, uma também muita integração com as atividades do meu pai. E tinham alguns aspectos, né, que a minha mãe contava, que eu, durante meus primeiros anos de vida, meu pai só me via dormindo. Ele chegava muito tarde, né, das redações na época dos jornais do Rio de Janeiro, dos meios de imprensa do Rio de Janeiro, e saía muito cedo. Então, ele só vivia, aqui meus primeiros 4, 5 anos de vida, ele só me via dormindo. E depois dessa época, né, nós tivemos uma interação muito grande. Nas folgas dele, né? E minha irmã, a Isa Maria, só nasceu 4 anos depois, eu nasci em 46, e a Isa em 1950. Então, eu tive, ou acompanhei muitas vezes, né? Nos passeios, meus passeios com ele, eram nas redações dos jornais do Rio de Janeiro. Então, eu tive a oportunidade de conhecer muitas pessoas, né? Conheci Aníbal Machado, Graciliano Ramos algumas vezes, né? Graciliano faleceu em 1957, né? Então, mas outros intelectuais na época, né? O Afonso Arinos, tive várias vezes com Afonso Arinos e meu pai. Então eu tive essa interação, né, nesse aspecto de vida, né? E em 1961, antes dele ser nomeado oficial de gabinete do presidente Jânio Quadros, ele já tinha sido nomeado pelo
ministro da Educação da época, né, para participar, para ser, para participar do staff, né, do ministro da Educação, do presidente Jânio Quadros. E logo depois saiu a nomeação dele, né, para ser oficial de gabinete do presidente Jânio Quadros, uma indicação, né, do Zé Aparecido e do jornalista Carlos Castelo Branco, Castelinho. Nós tínhamos uma grande amizade. E a primeira notícia que nós tivemos que meu pai seria indicado, né, para ser oficial de gabinete foi dado pelo Carlos Castelo Branco. Eu estava de férias, eu e a Isa em Teresópolis, né, na casa, né, do Carlos Castelo Branco, e ele veio e nos deu a notícia que seu pai estava sendo nomeado, né, seria o primeiro negro a assessorar diretamente o presidente da República. Então, eu acompanhei muito esses aspectos. E no aspecto familiar, ele, um pouco antes, né, já no ano de 1960, vou voltar um pouquinho, nós tivemos uma reunião, como o Fábio tinha falado, né, que ele foi das notícias em família, nós tivemos uma reunião em família que o Jornal do Brasil, né, ia já montar sua redação lá em Brasília, já tinha convidado. Isso mais ou menos no mês de outubro, setembro, outubro, nós já estávamos programando irmos morar em Brasília por causa das funções dele de jornalista, né? Então, ele sempre procurou levar todas as suas... os seus acontecimentos, ele levava sempre num conselho de família, né? Eu me lembro muito bem disso. E tive, né, essa felicidade, né, de acompanhá-lo nesses aspectos. E quando nós chegamos, meu pai foi para Gana em setembro, e nas vésperas, né, na véspera do dia que nós íamos viajar em agosto, né, veio a renúncia do presidente Jânio Quadros. Nós já estávamos tudo preparado, passaporte, tudo. O Jânio Quadros renunciou numa sexta-feira e nós íamos embarcar para a África no sábado. Então, modificou-se tudo naquela época, né? Houve uma modificação, ele renunciou, né, a função de embaixador, né, da indicação de embaixador extraordinário plenipotenciário, ele renunciou, e nessa época o Afonso Arinos de Melo Franco falou que ele tinha se precipitado, que ele não poderia, teria que ter esperado um pouco. E ele não, na mesma, um dia depois, né, da renúncia do Jânio Quadros, no sábado, no domingo ele já renunciou. Então saiu também nas manchetes dos jornais do Rio, e numa obra do Carlos Castelo Branco, diz que quando o Jânio Quadros soube da renúncia, né, diz que o Jânio Quadros chorou, né, e pediu para o José Hermílio, né, para que ajudasse meu pai, né, que ele era uma pessoa pobre e tudo, e meu pai recusou-se essa ajuda, né, de José Hermílio de Moraes, né, um empresário, né, que realmente as campanhas do Jânio Quadros ele participava ativamente, que ele era senador por Pernambuco, né. Então tivemos essas coisas todas. E ele teve aquela parte, né, da chegada do João Goulart ao Brasil, e depois o regime parlamentarista, Tancredo Neves, primeiro-ministro, e o ministro de Relações Exteriores era o Santiago Dantas, né? Então, que era um grande amigo do meu pai também nessa época, e depois ele foi para Gana, né, em setembro, e saiu, como o Fábio fala, né, saiu uma série de... Hoje nós falaríamos que eram fake news, né? Uma série de coisas que o Kruma não queria receber, essas coisas todas, que o Agrimã não sairia. Isso tudo, o Fábio agora, nessa obra, está testemunhando, né, falando sobre isso. Realmente isso tudo aconteceu. E dentro da sociedade do Rio de Janeiro, né, tínhamos, né, várias pessoas falando assim... como um negro seria diplomata, quer dizer, extraordinário e plenipotenciário. Eu vivenciei essa parte também, até de alguns amigos meus de escola falando algumas
coisas sobre isso, né? Nós morávamos já no Leblon, eu estudava no Colégio Rio de Janeiro, em Ipanema, e sempre essas coisas, saíam essas conversas, né? E aquilo ali realmente me entristeceu muito na época. Mas tudo bem. E a minha chegada, nós chegamos em Gana, eu, minha mãe e meus dois irmãos, chegamos em dezembro. Chegamos no dia 21 de dezembro, nós chegamos a Acre. Mais ou menos isso aí, nessa época, né? E foi, para mim, uma experiência a melhor experiência que eu tive na vida. Que quando você pisa no solo africano, contato com o solo africano foi em Dakar, né? Que naquela época o avião era Rio-Dakar, em Dakar nós pegávamos um outro avião, fazíamos um pinga-pinga, né? Paramos na Libéria, em Monróvia. Primeiro ficamos 2 dias em Dakar, Monróvia, e depois Acre. Nós chegávamos a Acre e esse voo ia até a África do Sul, ia até Pretória. Então, eu tive essa oportunidade, né? E com a minha estada lá em Gana, eu acompanhava muito meu pai. Meus irmãos estudavam numa escola chamada International School, que era uma escola, né, internacional, ligada mais ao ensino, né, para filhos de diplomatas, essas coisas todas. E eu já tinha 14 anos e eu fui estudar no Ashimota College. E eu não tinha um grande conhecimento em inglês e tudo, mas eu acompanhava muito meu pai, porque ele me buscava na escola e à tarde eu ficava na chancelaria. Ele tinha um assessor chamado Joseph Constantin Sacru, um egípcio, né? Uma pessoa assim, espetacular, que foi um dos grandes colaboradores do meu pai em Acre. E quando ele chegou lá em Acre, era o primeiro secretário da embaixada, era o Sérgio Corrêa do Lago, onde ele teve alguns atritos até realmente fortes, né? Era uma pessoa que escrevia para ele quando ele estava se preparando para ir para a África, e quando ele chegou em África, teve uma série de problemas, né? Ele teve que ficar no hotel, Ambassador Hotel, porque a residência do embaixador ainda estava com a família, né, do Sérgio Corrêa do Lago e tudo. Ele teve uma série de problemas, né, com esse. Ele, até o Sérgio Corrêa do Lago, chegou a ser embaixador do Brasil na Venezuela, essas coisas todas. Continuou. Ele também não quis, na época, né, prejudicar o Sérgio Corrêa do Lago. E eu o acompanhava muito, né, na chancelaria, e tive, assim, ia, né, com ele em algumas das recepções, né, e eu, duas, três recepções me marcaram muito. Foi quando o vice-primeiro-ministro da União Soviética, né, Anastas Mikoyan, esteve em África, e eu fui na recepção, né, da despedida dele, né, de Acre, junto com o presidente Krumah, na época, estava também. Eu tive a oportunidade de ficar bem próximo deles, e foi um aspecto muito interessante e emocionante. E depois, né, em África, eu pude ver realmente o que era, começar a conhecer o que era a Guerra Fria. Em 1961, o homem do ano, né, da revista Time foi o presidente John Kennedy. E eu pude perceber a diferença, né, da influência, né, da União Soviética e dos Estados Unidos. A União Soviética, na época, teve a visita, né, do Yuri Gagarin. Nós fomos ao aeroporto na recepção da chegada do Yuri Gagarin. E 2 semanas depois teve um show, né, do Louis Armstrong, o Satchmo, né, a embaixada americana levou, né, o Louis Armstrong para o jazzista para fazer um grande show. E o show foi até no aeroporto de Acre, uma multidão foi assistir esse show. Então eu fiquei, na época, né, vendo o que era realmente isso, né, o que era a Guerra Fria e essa coisa. E a minha, assim, o meu, né, relacionamento com meu pai ficou muito, assim,
extremamente intenso nessa época. E aí, eu, realmente, ali, eu comecei a conhecer o que era Raimundo Sousa Dantas e a sua importância, né? E essa oportunidade, para mim, foi excelente. Essa aproximação que eu tive com meu pai. Porque eu tive alguns problemas que eu fui muito relapso na minha formação, né? Tipo, fui reprovado algumas vezes no ginásio, essas coisas todas. Aí houve um certo entristecimento dele. E a minha estada em África me acordou. Dali em diante, realmente, eu fui atleta, né? Sou professor de educação física. E em 1962, os campeões olímpicos americanos, né, em 1960, fizeram uma apresentação, né, uma competição amistosa lá na Universidade de Gana, e ali eu comecei a me interessar por atletismo. Terminei sendo atleta, fui campeão brasileiro, fui recordista brasileiro juvenil, tive uma ascensão assim, atlética, e por isso eu tornei-me professor de educação física. Então as pessoas então falavam, poxa, você não fez diplomacia? E no livro África Difícil tem um pequeno trecho que ele escreve, né, que eu tinha, ele achava, né, que eu tinha uma tendência para a diplomacia, mas eu ia sofrer muito se eu tivesse continuado a ter esse intento de ser diplomata. E ele não me incentivou muito, viu? Ele não me incentivou muito, eu queria ser jornalista também, ele não incentivou. E por incrível que pareça, um intelectual, né, me incentivou a ser professor de educação física. E eu quero fazer aqui um agradecimento ao Fábio Kaufmann, né? Essa pesquisa que ele fez e essa explanação que você fez foi excelente, né? Fiquei até extremamente emocionado por essa pesquisa. E essa foto, uma foto que você coloca com meu pai com 18 anos, eu não tenho nenhuma foto com meu pai aqui comigo, no meu arquivo, meu pai com 18 anos. Então, eu quero agradecer ao Antônio, a Tempera Temperá, e agradecer também a alguns amigos, né? Eu posso falar do Nabor Júnior, da Menelik, segundo ato, que veio aqui à minha casa, né? Interessado na história, né? Da história do Raimundo Sousa Dantas. E o que eu estou vendo agora é um interesse, né, de jovens, né, sobre essa bela trajetória de vida dele, né? Semi-analfabeto até os 18 anos e o amor que ele teve aos livros, né? E eu tenho hoje, né? E a parte da biblioteca dele está aqui comigo, e eu tenho um grande acervo ainda guardado. Infelizmente, com a pandemia, algumas pessoas que viriam aqui na minha casa, né, para rever, né, esse acervo, até o Fábio também, eu tinha interesse que ele ter em contato mais direto com ele, para apresentá-lo, né, algumas outras coisas sobre a missão diplomática do meu pai. É isso que eu tenho a falar, desculpe a minha emoção, né? Eu estou extremamente emocionado. Agradeço muito a vocês essa oportunidade. Muito obrigado. Muito obrigado, Roberto. Acho que a gente aqui agradece, o público agradece muito o seu depoimento e a sua presença aqui conosco essa noite. Muito importante. Agora a gente passa a palavra para Iris Sousa Dantas de Farias, neta do embaixador. Iris, bem-vinda, boa noite. Boa noite. Como Roberto, eu também estou muito emocionada, muito feliz. Roberto, eu estou impressionada com assim, a sua semelhança com o meu avô. O jeito de falar, o olhar, e com essa foto, então, linda aí ao seu lado. Enfim, eu estou aqui a convite do Fábio, eu quero agradecer muito o convite carinhoso que ele fez. Eu fiquei um pouco receosa quando ele convidou, falei, mas eu não vou conseguir assim, enriquecer muito o seu relato, Fábio, a sua pesquisa. E aí ele disse, mas isso tá, a minha pesquisa está no livro, eu quero que você esteja presente
Porque netos são filhos com açúcar. Você vai poder falar de um lado dele em família, de Souza Dantas em família, enfim, uma visão que a gente não tem. E aí, além da possibilidade de homenagear o meu avô, como estamos fazendo aqui essa noite. Então, aí, quando ele veio com esse argumento, eu falei, não, beleza. Então, aceito o convite com muita alegria e muita honra. Eu chego, né, nessa história, a vida do meu avô, alguns anos depois do recorte histórico que o Fábio escolheu para o livro, né? Eu nasci em 1969, fui a primeira neta do Souza Dantas. Ele teve mais 4 netos, todos aqui acompanhando o evento, a minha irmã Julieta, que foi assim, uma grande livreira, numa livraria que o meu avô adorava, então, certamente muito influenciada por ele. E os meus primos, que são filhos do Roberto, o Rafael, o Felipe e o Roberto Tadeu. Mas eu fui a primeira neta e cheguei num momento de vida do meu avô em que ele era um homem novo ainda, né? Minha mãe Isa me teve muito jovem. Quando eu nasci, a minha mãe ainda ia completar 19 anos, né? E o meu avô tinha 46. Então, apesar de aos 46 anos ele já ter assim, vivido uma vida que nós aqui precisaríamos talvez de, sei lá, umas 3 ou 4 existências para fazer o que ele fez em 40 e poucos anos de vida, né? Ele era novo e já tinha uma outra condição de vida, né? Assim, uma estabilidade que permitiu com que ele curtisse muito a minha infância. Talvez o que ele não pôde fazer tanto com os filhos, como o Roberto colocou aqui, porque ele trabalhava excessivamente, né? A minha avó dizia isso também. Raimundo passou um período da vida que ele não viu Roberto, viu pouco Isa. Miguel, né, meu outro tio querido, que está aqui também assistindo, talvez tenha aproveitado um pouco mais, né, da presença e companhia do meu avô. Mas eu chego nesse momento em que ele tem assim, mais, né, disponibilidade. E aí, os meus pais, muito, muito jovens, né, e meu pai buscando também se firmar profissionalmente, eu convivi muito com os meus avós, com a minha avó Idó e com o meu avô Rai. E era uma paixão, gente, uma paixão. Eles eram as melhores companhias para mim, sempre foram. E o meu avô, além de vô, era meu padrinho, né? E o padrinho à moda antiga, aquele padrinho que é como, né, os antigos falavam, segundo pai. Então, passei muito tempo, de toda a minha vida, não só a infância, a juventude, vida adulta, eu sempre estava na casa dos meus avós, porque era o melhor lugar, eles eram as melhores companhias, e eu fazia tudo que eu podia fazer ao lado do meu avô era bom. Então, era bom ir à padaria, comprar as guloseimas que nós dois tanto gostávamos, a gente era... Eu sou até hoje louca por doce, possivelmente por influência dele também, que adorava doces, era muito guloso, enfim, tinha um apetite para tudo na vida, né? Até passear em livrarias. Eu fui muito ao prédio do MEC, aqui no Rio, no centro do Rio, né? O Palácio Gustavo Capanema, a época que ele trabalhava lá. E eu adorava, eu era muito pequena. Às vezes ele passava, ou então ele pedia alguém para me buscar, ia um carro lá em casa, eu pequena, 4, 5 anos.
E eu era uma alegria ficar com ele, né? Eu ficava desenhando, ficava observando ele, que era tido assim por muitos como um homem mais sisudo, fechado. Ele tinha um lado assim também, né? Mas não com a família e não comigo, né? E claro, tinha que ser assim também, né? Porque Fábio viu nas pesquisas que fez. Não dava para ser assim um espírito meigo, né, gente? Com tudo que ele teve que enfrentar e dar conta, né, tinha que ter ali uma couraça. E eu vi muito dessa couraça também, desde pequena, ao lado dele, né? Pensando aqui nas coisas que eu iria partilhar com vocês, eu lembrei de algumas vezes em que nós andávamos ali pelo Leblon e Ipanema, e, assim, lojas de roupa, né? Ele era um homem muito elegante e, enfim, gostava de escolher lá seus ternos com belos cortes. E não foi uma, não foram duas ou três vezes em que nós entramos em lojas assim e ou o vendedor não dava muita atenção, né? Provavelmente achava que ele não ia comprar nada, né? Ou então, eu lembro de uma cena assim, né, muito expressiva, né, de tudo que ele teve que passar e enfrentar. Ele entrou e ele fez alguma pergunta sobre a roupa, o tecido, o corte, sei lá o quê. E aí a vendedora disse assim: "Ah, esse aí é muito caro, custa tanto." Aí ele parou, aqueles segundos assim que antecediam a tempestade, eu já sabia, apesar de não entender o que aquilo representava. Aí ele virou-se para mim e disse: "Você me ouviu perguntar o preço da roupa, Iris?" Eu falei: "Não, o senhor não perguntou o preço da roupa, vô." Gente, era muito pequeno. E aí, nesse dia, veio correndo o gerente lá de dentro da loja: "Embaixador, embaixador, tudo bem, embaixador? Desculpe, embaixador. Eu preciso treinar melhor, qualificar melhor as pessoas aqui na loja." Enfim, não era comum, né? E as pessoas, se hoje em dia a gente lida e enfrenta o racismo da forma que ele é no país, gente, imagina isso há 40 anos atrás, 45 anos atrás, não era brincadeira, né? Mas pude também estar com ele na TVE, a época que ele foi, né, comentarista de um programa de debate na TVE. E essa convivência com ele, de passeio, praia, no trabalho dele, ele tinha muito prazer, né, ter assim, a companhia da gente lá no trabalho dele, claro que acabou influenciando uma série de coisas na minha vida. Como o Roberto disse, eu acabei estudando comunicação, jornalismo, mas também não tive propriamente um apoio para isso, né? Mas ele, do jeito dele, do jeito mais reservado que ele tinha, ele sempre demonstrava afeto, apoio, alegria conosco, admiração pelos filhos, por todos os netos, ainda que ele não manifestasse isso explicitamente. Então, na verdade, muitas vezes ele nos elogiava dando alfinetadas, né? Eu lembro que quando eu passei, eu soube o resultado, né, do vestibular, quando eu fiz, com ele, na rua, lá no Leblon. A gente chegou um jornal assim numa banca, e os tempos eram outros, né?
E aí as pessoas rasgaram o jornal, eu consegui pegar um pedaço que mostrava a aprovação do pessoal que tinha tentado comunicação social. E aí apareceu o meu nome lá, aprovado para o UERJ, e a primeira coisa que ele disse, ele falou assim, mas a sua primeira opção era o UFRJ. E aí eu falei, era, vô, mas eu não consegui pontuar para o UFRJ. Mas, enfim, consegui para o UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Aí ele deu um sorrisinho assim, ele não disse, parabéns, minha querida, mas eu vi ali a alegria dele. Também no mestrado, ele foi, né, a minha defesa de dissertação. Aí, quando acabou, todo mundo deu parabéns e tal, não sei o quê. A banca toda foi conversar com ele. Aí, no final, ele disse assim, não achei que você foi tão bem na apresentação oral que você fez do teu trabalho, não. Mas a banca gostou, né? Eu falei assim, mas se você não gostou, não tem graça. Aí ele, gostei sim. Então, era amorosíssimo, era carinhosíssimo, muito, muito presente na minha vida. Me apresentou, um apaixonado por literatura, me apresentou a muitas escritoras e escritores. Eu nunca fui a leitora, assim, que eu acho que ele gostaria que eu tivesse sido. E ele dizia, com muita graça, eu achava muita graça quando ele dizia isso, você só não é um caso totalmente perdido, Iris, porque você gosta dos melhores, né? Que, para ele, os melhores eram Machado de Assis e Clarice Lispector. Mas, enfim, ele era um parceiro maravilhoso, uma figura admirável, uma grande paixão para mim, e que eu acho que pagou o preço, né, de ser alguém que seguia a verdade dele, né, o que ele acreditava que era o certo, né, ou como o Fábio, conversando comigo, comentou, a honestidade intelectual dele, né? Ele não era uma pessoa de concessões, de falar coisinhas agradáveis. Se ele gostava, ele gostava. Se ele não gostava, ele não gostava. E imaginem isso, né? De um homem humilde, né? Que chegou ao Rio de Janeiro praticamente analfabeto. Eu vi aqui em algumas perguntas, né, que o público está fazendo, estão sendo repassadas para nós. Imagino que em algum momento isso, né, não sei se todas, mas algumas poderão ser respondidas. Alguém perguntou, mas como foi o processo de aprendizado do Souza Dantas, com 18 anos, mal sabia ler e escrever, e 25 se torna um escritor, jornalista? Ele foi um autodidata, né? Ele basicamente foi um autodidata. Ele conta bem isso de forma detalhada no livro Um Começo de Vida, né? E, claro, a convivência com grandes escritores e jornalistas certamente ajudou, influenciou muito, mas ele era brilhante, gente. Não tem outra palavra, né, para descrever o meu avô como profissional, figura pública. Ele era brilhante, ele era muito inteligente, né? E muito dedicado a tudo que ele queria fazer, né? Um homem que viveu assim intensamente tudo. Nada era pouquinho na vida do meu avô, né? Então, o temperamento que o Fábio, na pesquisa que fez, muitas vezes pareceu um homem assim... tranquilo, ponderado, equilibrado, mais ou menos, ou pelo menos não com a família, né? Então era, né, eu desde pequena adorava ver
aquele vulcão que ele era, meio estabanado, e, mas que, da forma dele, assim, viveu de forma íntegra, né? E sempre mantendo a verdade dele, as coisas que ele acreditava que eram corretas. Enfim, eu podia ficar aqui falando a noite inteira do meu avô, mas acho que eu já falei bastante, e aí a gente pode conversar um pouco mais, talvez o Fábio possa responder algumas perguntas. Eu vi uma, que rapidinho eu vou dar uma palhinha aqui também, alguém perguntou, mas Fábio e o Roberto vão poder responder melhor. Alguém perguntou como é que foi a aproximação de Sousa Dantas com Jânio Quadros. Eu lembro do o meu avô comentando comigo, ele dizendo que, como jornalista, ele cobriu a campanha do Jânio. Ele não era janista, mas ele, né, como profissional, ele cobriu a campanha do Jânio pelo país, e ele fez uma leitura assim, muito, muito real da campanha do Jânio, que era o azarão ali na história, né? E ele me disse isso, que ele comentou, ele ia dizendo, olha, né, ele fazia análise política, eu acho que o Jânio ganha aqui nesse estado por causa disso, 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 ali ele não se sai tão bem por causa daquilo, daquilo, daquilo. Ele conversava, né, com a equipe responsável pela campanha, e aquilo, tal, não sei se foi a primeira coisa a chamar a atenção, mas certamente foi, né? Ele não passou assim desapercebido, né, essas análises políticas dele. Enfim, era isso. Vou devolver a palavra para o Antônio. Obrigada, gente. Muito obrigado, Iris. Também um depoimento muito marcante aqui. Olha, estamos recebendo aqui nos comentários dezenas de elogios e as pessoas saudando aqui o autor, mas também as palavras de vocês, algumas pessoas também emocionadas aí, enfim. Eu vou repassar aqui algumas perguntas, para além dessas duas que a Iris comentou, e aí depois eu passo a palavra para o Fábio novamente, para o Roberto e para a Iris, e vocês podem escolher algumas perguntas para responder ou comentarem uns as falas dos outros, tá? E a gente segue de uma maneira, então, um pouco mais fluida, aí vocês aprofundam aí nos aspectos que achem mais interessantes aí para o público. O Silvio pergunta quantos anos passaram em Gana, né? Como perceberam, então, o primeiro Congresso de Africanistas em 62, a criação da Organização para a Unidade Africana em 63, comenta que a atmosfera na época devia ser muito excitante nesse sentido. O Daniel Pereira pergunta do episódio com o Sérgio Corrêa do Lago, se ficou muito tempo na casa do embaixador, enfim, alguns comentários sobre esse episódio. A Lilian Kaufmann pergunta dos relatos sobre racismo vivenciados pela família, o que teria mudado desde então, no que diz respeito ao racismo no Brasil, outros comentários aí também destacando esse ponto, né? A pergunta que a Iris já comentou sobre a aproximação entre o Raimundo Sousa Dantas e o Jânio Quadros, sobre também o processo de alfabetização, né, que ele já dos 18 aos 25 anos se tornou um escritor, né? Uma outra pergunta aqui do Daniel, comentando que ele escreveu, dando os parabéns pelas novas biografias, e que ele escreveu sobre o embaixador no TCC, e agradece aí pela pesquisa, e acho importante mais pesquisas e mais trabalhos a respeito. E o Daniel faz mais um comentário, né, que o próprio embaixador desencorajou o senhor Roberto a não seguir a carreira diplomática devido ao preconceito. Como é que foi receber essa mensagem? E o Armando faz um comentário que era um prazer encontrar o embaixador casualmente perto da rua Visconde de Albuquerque num fim de tarde, né? E diz que esse grande brasileiro foi também um defensor da causa judaica. Tem mais um comentário aqui da Luciana Costa, para eu finalizar aqui. Ela escreve que o Brasil carece de homens da grandeza do senhor Raimundo atualmente, né? Então eu passo a palavra aqui, eu devolvo a palavra ao Fábio, e depois o Roberto e a Iris também fiquem à vontade aí para seguirem aí pelos caminhos que vocês acharem mais interessantes. Obrigado, Fábio.
Ah, obrigado, Antônio. Eu não sei se eu cumpri a expectativa de vocês em relação à participação hoje do lançamento, mas a minha em relação a vocês foi cumprida 100%. Justamente, eu queria que... Eu até falei com você aí pelo telefone. Eu fiz boa parte da pesquisa sem até falar com o Roberto, não falei com vocês dois e tal, mas eu não queria me... que a gente chama de contaminar pelo amor da família, porque isso você acaba... desenvolvendo um trabalho um pouco direcionado, né? Então, eu preferi primeiro escrever tudo que eu queria escrever ou descobrir as coisas para depois falar com vocês para não sofrer dessas influências, né? Que a gente percebe quando vocês falam, que é muito bacana, e é isso que eu queria mesmo, pelas razões que eu falei no início do evento hoje, né? E também porque... Eu sei que o livro tem uma série de temas que vão ser objeto de debates, críticas, e vão entrar em pauta em relação ao meio acadêmico. Mas eu não queria que fosse um debate acadêmico hoje, eu queria que fosse uma homenagem ao Raimundo, como eu falei, né? Uma homenagem aos 60 anos da nomeação dele. Então, por isso que eu escapei. Algumas das perguntas que são feitas, eu demorei algumas páginas para responder, que elas não são simples, né? São perguntas que têm uma série de nuances e tal. E a aproximação com o Jânio é exatamente a mesma, porque eu não fiz uma entrevista com o próprio Raimundo, ele faleceu, infelizmente, em 2002. Na época que eu estava convencendo alguém a fazer o trabalho, eu dizia, aproveita, ele está vivo, tal, mas ele acabou falecendo. O que eu pude captar, né, que a fonte desse período anterior à nomeação, ou é o próprio Raimundo nas memórias, ou a imprensa, de modo geral. E aí, fazendo uma análise das diferentes notícias para poder conseguir captar com alguma... metodologia, o que estava ali sendo repetido, o que poderia ser realmente verdade. Mas essa história do Jânio impressionado com a inteligência do Raimundo, né? Ele fez uma leitura, uma projeção da votação, foi isso que eu mais ouvi, de um modo geral, né? essa questão. O incidente com o Correio do Lago é muito complicado, é um incidente muito complicado. Uma coisa que aconteceu... que historiografia, pessoas que trabalharam nesse tema, é que usaram o incidente da recusa dele de sair da casa como exemplo da resistência que a sociedade brasileira ou Itamaraty teve em relação ao primeiro embaixador negro. E pronto, aí a pesquisa terminava aí. Então, quem tentou escrever ou quis escrever alguma coisa, não ia muito adiante disso aí. E aí... produz dois problemas. O primeiro problema aqui e o resto todo, né? Porque o Raimundo, nas memórias, falou que ele foi memórias e depoimentos que ele deu depois, ele sofreu horrores, foi atacado horrivelmente pela imprensa. Cadê esses ataques? De que ele estava falando? Eu menciono, de que ele estava referindo exatamente? O que falaram para ele, né? Então, ninguém se aventurou a isso, ficou, se limitou ao incidente com o Sérgio Correia do Lago. E o incidente do Sérgio Correia do Lago, era uma pessoa difícil, muito difícil, terminou tragicamente a vida dele, foi caçado pelo AI-5 e tal, mas aquele incidente tem relação com uma conjuntura da situação lá em Gana que não necessariamente foi um incidente de racismo. Mal-caratismo, sim, cara de pau, mal-intencionado, aproveitou da boa vontade, da boa índole do Raimundo, enganou ele, isso sim, isso aconteceu com certeza. Agora, como incidente, como expressão de racismo, eu tenho minhas dúvidas se foi um incidente. Ele era uma pessoa difícil e esse evento acabou sendo muito marcado, né? Não sei mais que mais perguntas, eu não sei. Eu vou passar para vocês falando, aí a gente vai trocando figurinhas, então. Fábio, o problema com o Sérgio Correia do Lago, né? Tanto é que nós ficamos sabendo no Rio de Janeiro e tudo, quando eu cheguei lá, eu fiquei meio assim, receoso, né, de conversar com o Sérgio Correia. Realmente era uma pessoa extremamente alegre, aquela coisa toda, muito educado e tudo, mas nós tínhamos eu principalmente, né, um certo afastamento dele. E dois meses depois, o Sérgio Correia do Lago foi embora e meu pai teve muita dificuldade lá, na época, né, que não tinha nenhum diplomata de carreira junto com ele, né, o primeiro secretário. Uma vez foi nomeado, infelizmente ele faleceu num acidente, ele viria do Egito, né,
sofreu um acidente de carro e veio a falecer. Depois de um tempo, eu já não estava mais em África, veio o Cavadas, que foi um grande companheiro, um grande amigo dele. Ele sempre gostou muito do Cavadas. E ele teve um problema seríssimo na embaixada de um desfalque dado por um auxiliar de chancelaria, Carneiro, né? Cortaram até o telefone da embaixada. Ele fez esse desfalque e meu pai, né, na época, ele assumiu tudo, né? Só caso que, claro, a pessoa, o é Carneiro, sobrenome dele. Ele fugiu para a Espanha, aquela coisa toda, e meu pai assumiu tudo, né? Pagou do próprio bolso, essas coisas todas. Então, tivemos essa parte. Agora, na estrada de Gana, ele, um rapaz aí, que uma pergunta que tem, né? De 1962, sobre, né, um encontro muito bacana que teve em Gana, né? E eu também pude presenciar, né, o encontro dele com os movimentos libertários, né, de Angola e de Guiné-Bissau e Cabo Verde. Então, na Rádio Gana trabalhava uma brasileira que fazia as traduções, né, das mensagens que vinham, né, da frente. E logo nessa época começou a guerra colonial de Portugal, né, nas suas colônias africanas. E em Gana tinha um ponto de encontro desses líderes. Eu pude conhecer, não, ver, né, assim, vi o Amilcar Cabral, esses encontros eram num hotel chamado Star Hotel. E uma vez houve uma troca de correspondência do meu pai com o embaixador do Brasil no Marrocos, que era o Rubem Braga, que eles estavam marcando um encontro, né, com um dos líderes do MPLA, né, que era o... Não era o Agostinho Neto, que esteve em Acre uma vez, mas meu pai não conseguiu conversar com ele, né? Era o Mário Pinto de Andrade, até um poeta, um escritor, né? Estavam programando esse encontro com ele, né? O Rubem Braga junto com meu pai. E alguns dessas lideranças chegaram a nos visitar lá em Tessano, né, onde era a residência da embaixada. Então, meu irmão Miguel, né, ficou olhando assim, esquisito, né? Aqueles africanos falando português com sotaque de Portugal, né? Meu irmão ficou assim olhando, né? Foi até extremamente engraçado, né, para nós, né? Então, ele teve esse encontro, né? E também ele teve uma vez, o Zatz Fanon já estava muito debilitado, muito doente. Ele esteve em Acre e não, meu pai não conseguiu conversar com ele. Ele tinha um grande interesse de ter conhecido pessoalmente o Zatz Fanon, né, um dos grandes líderes, né, libertários, né, um grande escritor. Então, foi muito gratificante esta parte, né, e que eu acredito nessa missão diplomática dele, esses contatos com os movimentos libertários, né, contra Portugal. E eu me lembro também, na época, na ONU, houve uma série, né, de debates contra Portugal, teve um depoimento, né, do Oliveira Salazar, e eu e meu pai escutamos, né, o discurso do Salazar, né, na época, fazendo as suas ponderações, as suas reclamações, né, contra, né, a política, né, colonial de Portugal, né? E naquela época os movimentos, o MPLA, né, a UNITA também, do Jonas Savimbi também, né, Agostinho Neto. Então ele teve uma participação. E outra coisa que eu falo muito na missão dele foi a primeira autoridade brasileira a ter contato com os retornados, né, a comunidade dos Tabons. E eu tenho assim uma certa frustração, digamos assim, quando o presidente Lula, né, esteve em Gana, visitou, foi homenageado, né, na comunidade dos Tabões, e realmente não foi citado o nome do embaixador Raimundo Sousa Dantas, né, sobre, né,
essa a comunidade dos Taboões. Foi a primeira e teve uma. Eu infelizmente não fui naquela recepção que tem lá nas comunidades dos Taboões, né? A homenagem que eles fizeram ao meu pai e tudo, que minha mãe dançou, né, junto com eles também, aquelas coisas todas, né, da comunidade dos Taboões. Então, essa passagem, né, eu acredito nessas grandes, né, esses dois fatos que eu estou falando para vocês, da missão dele, foi extremamente, eu acredito, né, foi extremamente gratificante para ele, essa estátua. E outra coisa, que acontecia muito lá, quando eu saía com ele, né, as pessoas queriam conversar com o embaixador negro, e algumas vezes também tivemos assim, como responder as perguntas, né? Perguntavam para a gente se existia racismo no Brasil, se, sabe, essas coisas todas. E outra coisa também que realmente perguntavam muito para ele, uma vez o vice-presidente, o vice-primeiro-ministro da Iugoslávia, né, fez uma visita a Gana e perguntou sobre a renúncia do Jânio Quadros. Até no África Difícil ele fala, né, ele descreve esse encontro que ele teve com o vice-primeiro-ministro da Iugoslávia, né, que era o movimento do Terceiro Mundo, do Tito, aquela coisa toda. Então ele respondia que ele não saberia dizer, quem poderia dizer realmente era o presidente Jânio Quadros. E sobre a campanha do Jânio Quadros à presidência da República, ele acompanhou principalmente no Rio de Janeiro, no norte do Rio de Janeiro, né, aquela região de Campos, aquela coisa toda, aquela região toda, ele acompanhou o Jânio Quadros na campanha. E ele uma vez contou para mim, nos contou assim, que teve um comício do Marechal Lott lá no Meia, e o Marechal Lott dizendo, né, que era o candidato do Tustão. E semanas depois, dias depois, não sei dizer mais ou menos isso, Jânio Quadros fez um comício no Meia e falou, né, eles querem que o trabalhador continue a ganhar os tostões. Quer dizer, essas coisas todas, né, ele vivenciou dentro da campanha do Jânio Quadros. E o Jânio Quadros usava um avião que era emprestado pelo José Hermílio de Moraes, e os jornalistas pegavam uma carona, né, nesses aviões, nessas viagens, e o Jânio Quadros, quando o chamou, né, para ser oficial de gabinete, e falou, ah, eu me lembro de você durante a campanha, né, nas nossas viagens no avião lá do José Hermílio de Moraes. Então, essas coisas todas. Alguma outra pergunta? Depois eu responderei também. Olha, é tanta coisa aqui, eu vou pensar algumas que eu vi e ficaram aqui na memória. Eu vi o meu primo Felipe perguntando, olha a pergunta, Roberto, o que o nosso avô acharia da... Não lembro com que palavras o Felipe botou, mas o que o meu avô acharia da diplomacia brasileira na atualidade? Nossa, eu acho que ele... Eu lembro do meu avô falando do Fernando Henrique como imperador. Ele se referia ao presidente Fernando Henrique como imperador. Não sei o que ele diria do atual presidente. Acho que diria que era genocida mesmo. E certamente acharia desastrosa. O Ernesto. A diplomacia, o Ernesto, e, enfim. Tudo que está aí. Miguel... meu tio querido, colocou aqui, gostou dos nossos relatos, Roberto, dizendo que a gente mostrou, né, de fato como era o meu avô. Que bom, Miguel, que deu tudo certo. Coisa, um apaixonado pelo futebol. Ele me levava muitas vezes, né, ao campo de futebol. Uma vez ele me levou para eu assistir o jogo de futebol. O Zizinho, já na época, não jogava no Flamengo, jogava no Bangu. Nós não tivemos até muita sorte, que o Zizinho até foi expulso no primeiro tempo. E a paixão que ele tinha pelo Flamengo, aquela grande equipe, né, tricampeã 53, 54, 55. Ele era um apaixonado por futebol também. Gostava, nós íamos, quantas vezes eu encontrava com ele na cidade,
e nós íamos para o Maracanã assistir os jogos noturnos, né, da seleção brasileira, do Flamengo, aquela coisa toda, e ele de paletó e gravata e sempre com um livro debaixo do braço. Isso aqui era a coisa permanente, né? Ele ia ao cinema, né, com minha mãe e tudo, antes de começar a sessão, ele ficava lendo um pouquinho, ele levava também um livro, sempre apaixonado pela literatura e pelo livro, né? Essas coisas todas ficaram bem marcantes na nossa, né, na nossa vivência maravilhosa que tivemos com ele. Principalmente, nós ficamos muito amigos, né? Eu vim morar em São Paulo em 1970, ele sempre vinha me visitar quando nasciam os netos, né? O Rafael, o doutor Rafael, nosso delegado federal, o Felipe, professor de educação física, o Roberto também, professor de educação física, ele sempre, como podia, vinha aqui visitá-los e nós sempre, às vezes, algumas vezes, passamos as férias, né? Alguns dias, né? Lá no apartamento da Visconde de Albuquerque. E eu me lembro que o Roberto gostava de pegar os livros, mexer assim, e ele nunca reclamava de nada, né? Se eu, na minha época, quando era pequeno, ele não deixava nem passar perto das estantes para não mexer muito nos livros, mas os netos tinham toda a liberdade, né, de na vastíssima biblioteca, né, dele, né. Então ele não tinha essas coisas assim. Infelizmente ele faleceu aos 79 anos, né, um câncer, e faleceu no hospital público, né, porque sempre foi uma pessoa extremamente ética. Várias vezes, no final da vida, ele me contou que tiveram, né? Assim, né? Quando ele estava trabalhando na presidência, quando estava na presidência da República, assediado por algumas pessoas mal intencionadas, né? Sobre várias coisas, né? E ele uma vez levou ao presidente da República. Não vou citar o nome da pessoa, porque já faleceu, não há necessidade disso, né? Que fez uma proposta para ele, que na época era a Nova Cap, era ligada diretamente à administração de Brasília, era diretamente ligada à presidência da República, a Nova Cap, né? Que levasse para o presidente da República assinar um projeto, né, imobiliário, e ele receberia algumas benesses. E eu sei que ele expulsou essa pessoa, né? Não a pontapés, digamos assim, mas ele ficou extremamente chocado com aquela atuação. E eu não vou citar nomes porque não interessa, né? Foi muitos anos atrás, não tem. Então, a vida dele foi extremamente de uma pessoa de muita dignidade, né? Muito caráter. Digamos, né? Eu me lembro que ele uma vez conversou comigo no atrito que ele teve com o Joel Silveira, né? Um grande jornalista, sergipano também, que trabalhou com o presidente Jânio Quadros, né? Fez parte do staff do presidente Jânio Quadros. Alguns atritos que ele teve, né? Mas sempre, né, com um grande esse caráter dele, né, de dignidade, que ele passou para mim. E eu passo para os meus filhos. E vou passar para os meus netos também, claro. Isso mesmo. Alguém perguntou também sobre Estância, se ele teria retornado, se ele manteve algum laço com Sergipe. Eu vou citar um comentário da minha avó. Eu lembro da minha avó dizendo assim... Muitos comentavam com seu avô que o dia que ele retornasse para Sergipe, para a Estância, haveria 7 palmos de terra esperando por ele. Uma referência, acho que foi o primeiro livro, o primeiro romance escrito pelo meu avô, contando coisas que ele viu no interior de Sergipe quando menino, né? Em meio à extrema pobreza que ele, minha bisavó, enfim, e os irmãos viviam.
Então, que eu saiba, não. Depois que ele chegou ao Rio de Janeiro, que foi uma cidade que ele escolheu para viver, ele gostava muito do Rio. Alguém comentou que gostava de encontrá-lo no final do Leblon, ali na Visconde Albuquerque, onde ele morava. E eu adorava passear de braços dados com meu avô por ali. Me tornei rubro-negra, flamenguista, apesar do meu pai, né, ser um vascaíno apaixonado, mas a influência do meu avô assim, foi determinante. O time era maravilhoso também, né? Eu vi aquele time maravilhoso, Zico, Leandro, Júnior. Eu jogava vôlei no Flamengo, na escolinha, quando terminava a aula, eu ficava assistindo o treino do Flamengo. Mas a influência maior foi do meu avô, a gente ouvia juntos os jogos pelo rádio, né? Era uma delícia ouvir os jogos pelo rádio. E ouvindo o que Roberto falou, e sabendo assim, de tantas passagens dramáticas na vida do meu avô, ele tinha tudo para ser um cara amargurado, e ele não era. Ele era uma pessoa reservada, né? Ele não tinha tolerância alguma para, enfim, determinadas questões com as quais ele, né, não compactuava, não, mas ele não era. Ele tinha um lado espirituoso, irônico, engraçado, muito bom, né? Tinha adoração pelos filhos. Eu vi isso com os três, com você, Roberto, que ele tinha assim, profunda admiração e amor. Com a minha mãe, era uma relação assim, de paixão também entre eles. A minha mãe tinha um temperamento assim, muito forte. Né? Tinha aquele temperamento dele também, né? E com o Miguel, né? E também com todos os netos, mesmo aqueles com quem ele não conviveu tanto, né? Ele dizia que Roberto Tadeu, dos netos paulistas, era o mais carioca, era o que tinha alma carioca, né? E muita admiração por Rafael, né, delegado da Polícia Federal, professor, Felipe, professor também admirável. Ele está em nós, né? Ele segue conosco, eu não tenho dúvida disso. Eu tenho uma filha de 15 anos, né? Eu uso Souza Dantas na minha assinatura, fica gigantesca a minha assinatura, mas eu uso Souza Dantas. Eu fiz questão de colocar o sobrenome do meu avô na minha filha, então ela tem o meu sobrenome paterno, tem o sobrenome do meu marido, do pai dela, mas tem o Souza Dantas, né? Porque não tem como, né? Uma existência muito, muito especial, não só na nossa vida, da família, mas na vida assim, de muita gente, e que bom que esse livro do Fábio vai tornar mais acessível essa história, né, para as pessoas. É, Iris, e sobre Estância, né? Tempos depois ele voltou à Estância e ele convidou os amigos dele de infância, alguns que estavam vivos ainda, né? E ele patrocinou um jantar no restaurante mais chique de Estância na época, né? E ele, eu tenho um radialista de Estância, que eu vou conversar com ele no domingo, né? E eu tive vários contatos, e ele realmente, com Sete Palmos de Terra, né? Foram uma série de artigos, que hoje virou um livro, os políticos da época lá, os coronéis, né? Falaram que tinham Sete Palmos de Terra esperando ele. Ele passou 30 anos, mais de 30 anos, sim, a Estância. E depois foi a Estância, foi homenageado na Câmara dos Vereadores lá e tudo. Então, e, infelizmente, eu tinha um último amigo dele vivo ainda, né? Tinha 90 e poucos anos. Infelizmente, esse amigo que eu iria conhecê-lo, mas com a pandemia eu não podia ir à Estância, eu iria conversar com esse amigo dele de infância para saber realmente como foi a vida dele, né? Ele conta no
um começo de vida, né? Que até esse livro ele é uma homenagem a mim, né? Foi em 45, né, que ele escreveu, antes, em 46 foi lançado, né, numa campanha de alfabetização de jovens e adultos do Ministério da Educação, e na época era o Clemente Mariani, né, o ministro da Educação, e depois ele foi encontrar com o Clemente Mariani, que era o ministro da Fazenda, da Economia, né, hoje fala-se Economia, ministro da Fazenda do presidente Jânio Quadros. Então, essas coisas todas, né? Mas ele tinha um carinho muito grande por Estância, assim, um certo saudosismo, né? E das peripécias dele, né? De moleque, de criança lá em Estância. E ele uma vez me contava que ele andava sempre descalço, né? Muito tempo descalço, que não tinha condições de comprar um sapato. Né? E a minha avó, Porfíria, uma mulher maravilhosa, faleceu com 99 anos, né? Criou aqueles três filhos sem a presença paterna, né? Só caso que os dois irmãos dele, José Ribeiro e Tizio Augusto, são filhos só da minha avó Porfíria. E essa grande guerreira, né, que foi dona Porfíria, criou os filhos, né, honestamente. Depois meu pai chegou ao Rio, levou a família para o Rio de Janeiro, né, todos lá na época. E a grande companheira da vida dele, né, a dona Idoline, Idoline Sousa Dantas, né, Botelho Sousa Dantas, a primeira embaixatriz negra, né? Ela falava isso com grande propriedade, né? E essas coisas todas, ela foi uma companheira inseparável, né? De vida, da vida toda do meu pai. E como ele trabalhava muito, ela realmente criou nós três, né? Eu, a Isa e o Miguel. Muito severa, né, na época da escola, aquelas coisas todas, mas foi um grande baluarte, né, uma grande companheira dele, para que ele pudesse exercer a sua profissão, né, essas coisas todas. E eu me lembro, assim, de madrugada, né, o bater da máquina de escrever, assim, ele era um exímio datilógrafo, né, tinha uma caligrafia muito feia, igual a minha, igual dos meus filhos também, né, acho que isso até é genético, né? Então, ele fazia tudo à máquina. E eu, agora, para terminar, ele, quando foi nomeado oficial de gabinete do presidente da República, ele me escreveu uma carta que eu guardo até hoje. E essa carta é um roteiro, né? É uma coisa que eu levo, né? Já mostrei para os meus filhos, né? Para eles lerem. Uma carta maravilhosa em que ele fala a importância que eu na época não poderia perceber do convite do presidente da República, né, a ele para ser oficial de gabinete. E ele também teve um grande amigo, uma pessoa que nós não podemos deixar de falar, que foi o doutor Afonso Arinos de Melo Franco, senador, né, um grande parlamentar, um grande escritor também, e grande amigo. E um dia, revendo assim, os documentos do meu pai, achei, né, um contrato de locação, e quem foi fiador do meu pai na locação, quando ele locou um apartamento ali na General Urquiza, no Leblon, quem era o fiador era o Afonso Arinos de Melo Franco. E, Fábio, você... Sim. Uma gratidão muito grande para você. E quando passarmos esse momento difícil que nós estamos passando agora, eu gostaria de ter um encontro com você e levar algumas coisas para você ver também. Muito bom, vamos combinar assim. Mas uma coisa só que eu queria falar, já se falou muito bem, né, bacana, é que uma das coisas que eu evitei o contato para fazer alguma coisa mais independente, e aí eu comecei a perceber que na época da nomeação do Raimundo, tratavam ele como se fosse uma pessoa inexpressiva, como se não tivesse a altura dos outros jornalistas tantos que tinham sido nomeados fora da carreira. Ele também era de fora da carreira. Eu fiz um levantamento minucioso de tudo que ele tinha publicado. Né? Primeiro, voltando aos anos 30, que ninguém, o pessoal não sabia, ele escrevia ainda de uma maneira muito rústica para os concursos de contos, ainda nos anos 30.
Ainda contava lá no Sergipe, e um dos até dos concursos, eles ficaram rindo da forma errada que ele escrevia e tal. Quer dizer, alguém perguntou também sobre como é que ele aprendeu a escrever. Ele aprendeu porque tinha uma imaginação muito grande, e ele não tinha os meios, os instrumentos para extravasar essa imaginação. Então, ele aprendeu sozinho, mesmo lendo livros, sistematicamente, não tendo o que comer, comprando livros. Essa é a história inicial da vida dele que eu pude ir mapeando, né? E também percebendo que ele estava muito longe de ser alguém inexpressivo, como tanto se repetiu, né, na imprensa. Ele dividia os jornais mais importantes com os nomes mais expressivos de todos. Quer dizer, como é que pode? Quem que editor ia dividir a página com Otto Maria Carpó, com Clarice Lispector, com um monte de José Lins do Rego, sei lá, todo mundo que a gente tem assim, uma familiaridade com o nome mais próximo, e ficaram famosos. Quer dizer, ele tinha qualidade, foi reconhecido por isso, depois dedicou longa parte da sua vida, trajetória, ao trabalho. Eu imaginei, quando o Roberto me contou, eu já sabia que ele estava vendo pouco a família, porque vocês vão ver isso no livro, tem notas com extensas informações sobre onde ele publicou o quê. Parecia que ele não dormia à noite, pela quantidade de... Isso aparece no livro, os textos assinados, porque outros tantos que ele não assinou, eu não consegui, não tive como apurar. Né? Um homem que trabalhou muito. Legal, muito legal. Eu queria fazer um comentário sobre a relação com o Fábio. Né? Fábio e eu nos aproximamos graças a uma amiga minha, que é professora da Rural, como o Fábio, né? E eu lembro que nos primeiros contatos com o Fábio, ele muito educado, né, muito gentil, mas ele precisou me dizer assim umas 3 vezes para que eu entendesse que o processo de trabalho dele, né, não incluía a família como fonte. Né? As fontes eram documentos oficiais e o que saía na imprensa. E aí, quando eu entendi, eu falei, tá bom, tá ok, eu estou aqui, se você precisar de alguma coisa, o Roberto tem o acervo todo. E aí eu não sei dizer como a coisa aconteceu, mas os contatos, né, foram ficando mais frequentes, entre nós, sempre por e-mail, às vezes aparecia que nós trocávamos cartas, né, Fábio? Em algum momento, eu notei assim, gente, Souza Dantas, eu acho que né, a história do Souza Dantas ganhou o Fábio, seduziu o Fábio. Ele foi... Ele tentou ter o distanciamento necessário para o trabalho que ele fazia, ele conseguiu ir bem até um determinado ponto. Depois ele se rendeu. E eu fiquei muito feliz com isso. Outra coisa, né, que estavam perguntando, né, sobre a aproximação do meu pai, né, com judeus, aquelas coisas todas. Tinha o centro judaico de Acre, e uma vez eu tinha um filme, né, do Itamaraty, mandou um filme, e foi fizeram uma sessão, né, lá no centro hebraico lá de Acre. Foi muito interessante, né? E nós, na época tinha também um médico, Dr. Power, que era judeu, né, também, e esses encontros. E, coincidentemente, o embaixador de Israel em Gana foi nomeado embaixador no Brasil. E meu pai fez uma recepção muito bonita, lá, me lembro, lá em Tessano, uma recepção maravilhosa, né? E eu tenho até hoje, guardo, né, uma carta lá da Embaixada de Israel, em Gana, agradecendo, né, a calorosa recepção que o embaixador de Israel em Gana teve lá na Embaixada do Brasil, antes de embarcar para cá, para assumir o cargo, né, de embaixador de Israel aqui no Brasil. Tinha essas coisas todas. E agora, uma coisa que eu ia falar para você, e eu tomei até uma bronca dele, assim, né? Quando, na guerra, né, civil lá de Angola, já tinha Agostinho Neto já tinha falecido, era o Milton Santos, era o presidente de Gana, o presidente de Angola, e a UNITA ainda dominava, né, o sul de Angola, né, com apoio da África
África do Sul, depois as tropas cubanas também lutando lá, depois a derrota da UNITA, tudo, a volta do Jonas Savimbi, e o Jonas Savimbi foi assassinado, né? E eu falei, poxa, mataram esse, né, tal, esse cara, né, tal. E meu pai falou assim, olha, não se deve, foi assim, muito marcante isso aí, Roberto, nós não devemos enaltecer a morte de ninguém, mesmo que ele seja o pior dos seus inimigos. Aquilo ali me bateu, né? Porque eu, cara, essa nossa estada lá, eu ter conhecido alguns dos líderes, né, libertários, alguns até guerrilheiros, né, que lutaram lá em Angola, lutaram em Moçambique com o Samora Machel, aquela coisa toda. Apesar que o contato com a Frelimo era muito pouco, né, que a Frelimo fica... Moçambique fica no lado do Oceano Índico, né, não tem, não é do lado do Atlântico, então não tinha muita assim, comunicação com o pessoal da Frelimo, né, da libertação lá de Moçambique. Então, essa parte humana dele é muito, assim, ele não, assim, essa parte, né, de embates políticos, de ódios políticos, ele não aceitava essas coisas assim, de jeito nenhum. Ele tinha essa, era um humanista, assim, muito grande, apesar, né, desse temperamento dele, né? Isso aí era uma coisa, depois do falecimento dele, a gente vai vendo, porque pelo esforço dele, né, pela criação dele, aquela coisa toda, uma série de coisas. Uma vez eu participei de uma festa de 15 anos, né, e minha mãe escreveu para ele que eu dancei muito bem a valsa, então ele fez uma carta para mim, Roberto, fala para mim o que é uma festa de 15 anos, que eu nunca participei disso, nunca tive essa oportunidade. E eu estou dando a vocês, né? Essas coisas todas são extremamente marcantes. Legal. E, Antônio, passamos da hora, né? Não, tá excelente. Eu não quero interromper aqui de maneira alguma, porque eu acho que a conversa é muito rica e é um registro histórico aí, claramente, os relatos de vocês e todo o contexto aí, a substância que o Fábio oferece aí para o país, né, com essa biografia. Então, eu estou muito feliz, assim, como Tapera e como Diplomacia para a Democracia, agradeço bastante a honra de poder receber vocês aqui nessa conversa. Agradeço ao Fábio aí e aos amigos em comum que nos colocaram em contato, né, Fábio? Então, tem muitos comentários aqui, muitas perguntas ainda adicionais, é interessante, eu estou procurando copiar aqui para vocês acompanharem aqui. O pessoal está recomendando fazer um documentário posteriormente, fazer um filme, e estão fazendo comentários aqui sobre a questão do Afonso Arinos ser um liberal, da ODN, e do Raimundo Sousa Dantas perguntando se ele fez parte da criação do Comitê Democrático Afro-Brasileiro, sobre o racismo nos anos 40. E aqui o pessoal comentando também onde compra o livro, né? Infelizmente, a Tapera, a livraria que a gente administra, ela, com a pandemia, nós fomos atropelados e não estamos fazendo operações assim, muito atualizadas aí no mercado editorial. Eu entendo que está vendendo por essa... a editora Saga está distribuindo pela Amazon, se eu não me engano, pela Estante Virtual também. A gente sempre, eu até gaguejei na hora de falar da Amazon, né? Porque dono de pequena livraria tem uma relutância grande, mas enfim, ela está disponibilizando aí o livro provavelmente por lá, e imagino que agora, após o lançamento, por outros canais aí também vai ser possível adquirir com facilidade o livro. Eu acho que enfim, tem algumas outras perguntas aqui, comentários que eu copiei aqui no nosso chat interno, claro, se vocês quiserem fazer considerações, não tem problema de tempo aqui, podemos seguir aqui tranquilamente, tá todo mundo gostando bastante de acompanhar essa conversa. Eu devolvo, então, a palavra aqui ao Fábio, e aí vocês vão seguindo aí, fiquem à vontade aí, da nossa parte, tá maravilhoso. Assim, a gente tá bom,
Primeiro que eu não tenho a pretensão de saber responder tudo, né? Tem algumas coisas que eu estudei, posso responder outras, foge do meu conhecimento. Mas o Comitê Democrático Afro-Brasileiro, até colei aqui, eu tenho muito computador aberto, ele foi um dos fundadores. É mencionado também, eventualmente. E eu vou falar de uma coisa que também surgiu um pouco nas perguntas. Qual é essa associação entre o Raimundo e os judeus, né? Ou, de modo geral, o movimento negro judeus? O que é muito interessante é que várias reuniões do movimento negro no pós-Segunda Guerra Mundial tinham um judeu metido ali, assistindo nas festas e tal. Eu reconheço o nome, aqueles nomes característicos. E também nos debates no Senado, na Câmara dos Deputados, e nos discursos, muitas vezes se falava o seguinte, que não se aceitava mais, que o racismo, a expressão máxima do racismo era o que tinha acontecido na Alemanha, com o Holocausto, com o genocídio, e que o mesmo racismo que tinha no Brasil em relação aos negros tinha a mesma raiz daquele. Então, a ideia, mais ou menos, era a seguinte: vocês estão vendo os racistas, o que o racismo leva? Olha que coisa absurda, que trauma da humanidade. Então, o exemplo do que aconteceu com os judeus era o exemplo que os negros aqui buscavam para demandar pelo fim do racismo e por igualdade de oportunidade. Nesse momento, no pós-Segunda Guerra Mundial, judeus e negros estavam demandando conjuntamente, muitas vezes. Esse é um dos tantos temas que eu abro a porta no texto, eu menciono e não me aprofundei, porque não dá para tratar de tudo, né? Eu quis fazer esse retrato geral da situação das relações sociais no Brasil, na perspectiva da igualdade racial e tudo. E essa é uma das questões que eu não me aprofundo, não tem como me aprofundar, que seria um outro trabalho. Isso vale a pena alguém se aprofundar. Mas tem isso, sim, esse pano de fundo de um defendendo o outro. Tal. E, curiosamente, também, ao mesmo tempo que tem essa associação, né, do extremo do racismo produzir um holocausto, produzir um genocídio, um pouco mais adiante, tem entrevistas na mídia e pessoas sendo entrevistadas dizendo: não, eu sou contra o racismo, é um absurdo. E, ao mesmo tempo, isso está no livro, um juiz, né, que foi o primeiro a condenar, aplicar a lei Afonso Arida, aí começa a falar mal dos judeus. Aí fala: não, os judeus são os mais racistas que existem. Quer dizer, o racismo, a intolerância é um pacote grande, né, que turva a visão e desperta os mais. Bom, a gente está tendo exemplos sobre isso, sobre intolerância. Mas isso também é uma questão que vale a pena ser aprofundada. E eu realmente espero que não só o tema do embaixador Sousa Dantas, como também esses outros tantos temas paralelos sejam aprofundados por gente até mais inteligente do que eu, mais capacitada. Eu vi uma pergunta, já passou aí a... Tem muita gente aqui se manifestando, que é maravilhoso. Mas até para usar uma expressão do meu avô, ele dizia... Meu pai uma vez comentou comigo que ouvia e se identificava com essa expressão, e eu me identifico também. Então, eu vou dizer que eu sou uma criatura antiga, né? Eu tenho dificuldade... O Fábio está falando, o Roberto está falando, eu quero prestar atenção no Fábio e no Roberto. Aí eu vejo as perguntas, eu fico, caramba, eu olho a pergunta, eu presto atenção a eles, eu sei que, né, os jovens, né, as gerações assim mais novas fazem isso muito bem, né? Três, quatro coisas bem feitas ao mesmo tempo, não é o meu caso, mas eu vi uma pergunta de alguém dizendo assim, O racismo, na época, né, em que o Sousa Dantas assumiu, foi oficial de gabinete do presidente e depois embaixador, qual a mudança do racismo daquela época para hoje? Hoje deixou de existir? Eu diria que não, com toda certeza não. Eu acho que hoje... o assunto é falado, é debatido, é tratado, busca-se combater. Ele não é algo, né, tão escamoteado com aquele mito da igualdade racial no país. E, né? Então, as coisas me parecem serem mais claras, mas isso não quer dizer que
o racismo não existe aqui no país. Onde eu trabalho na área de comunicação da Justiça Federal do Rio de Janeiro. Um grupo de juízes e servidores, e eu faço parte desse grupo, nós fizemos um estudo e propusemos, acabamos de entregar um relatório, né, pro gestor, para o juiz que é o diretor do foro, para buscarmos promover ações direcionadas à promoção da igualdade racial na instituição, de várias maneiras, né? Eu trabalho há mais de 20 anos na comunicação lá da Justiça Federal, e até 2 anos atrás, ou menos, eu era a única pessoa negra da equipe, 10 pessoas, né? Se a gente olha para os cargos de chefia, não tem, ou são muito poucos. Juízes, então, nem se fala, a gente conta, assim, numa mão, quantos juízes e, principalmente, quantas juízas, mulheres, né, negras, a gente tem na magistratura federal do país. Se isso não é racismo, eu não sei o que é, né? Eu estudei no colégio que o meu tio Roberto e minha mãe estudaram quando novos, né? Eu imagino que fosse a única família negra que estudava num colégio em Ipanema. E muitos anos depois, quando eu fui estudar no mesmo colégio, aí era na Gávea, eu era a única negra também da turma, né? Então, o caminho é longo, é árduo, mas hoje eu acho que o assunto é falado, é combatido, e, enfim, eu acredito muito, né, nessas novas gerações, e com quem eu aprendo muito com a minha filha, né, e com as pessoas mais jovens. E a minha filha, por exemplo, nesse assunto, ela tem muita desenvoltura, algo que eu, com 15 anos, não tinha, mesmo convivendo com meu avô, com meu pai. Sobre a minha avó, que você falou muito bem da minha avó idó, Roberto, eu não tenho dúvida de que o meu avô pôde ser a figura que foi graças a ela, né? Pela companhia, pela fortaleza que idó era. E uma coisa também, uma bobagem, Fábio, mas vou comentar aqui com você. O meu avô detestava o nome dele. Detestava. Então, se ele estivesse aqui assistindo isso, ele ia estar muito contrariado de toda hora você falar Raimundo, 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 que é o nome dele, né? Raimundo. Mas em algum momento da vida, ele conversando com uma pessoa, ele dizendo, não me chama de Raimundo, não. Aí a pessoa, mas eu vou chamar como? Souza Dantas? Fica muito formal. Souza Dantas. Aí ele disse, me chama de velho Rai. Como parecia até um personagem de um livro, talvez do Machado de Assis. E aí todos nós, com muito carinho, passamos a nos referir a ele como velho Rai, nosso velho Rai amado. Iris, falando sobre isso, né? Assim, né? Laura, eu estudei no Colégio Rio de Janeiro, ali na Nascimento Silva, tenho uma memória, 556, né? Nós éramos vizinhos, o colégio era vizinho ali do Tom Jobim, então o Jobim andava muito por ali, né? Aquela coisa toda. Os únicos negros era eu, Miguel, a Isa, e tinha um outro. Ele era adotado de uma família de ingleses. Né? Éramos só 4 negros, né? E no Colégio Rio de Janeiro eu só tive um professor negro, foi o professor Franco, meu professor de educação física. E era, na época, militar, né? Fez a Escola de Educação Física do Exército, teve uma grande influência. E falando, em todos os locais que nós morávamos, que nós moramos, né? Aí no Rio, ali na General Orquídea, depois na Visconde de Albuquerque, nós éramos a única família negra. E, às vezes, algumas indagações, né? Seu pai é o porteiro daí, essas coisas todas, né? Sua mãe trabalha aqui nesse prédio, né? Isso está inserido, né? Isso está arraigado
na sociedade brasileira. Isso nós não podemos. Como está arraigado também, Fábio, o antissemitismo. Isso, atualmente, né, vem de várias manifestações. Né? E uma vez eu quase saí na mão com uma pessoa, não vou citar o nome também, né, que falou um negócio assim abominável, para mim abominável, que Hitler matou pouco. E aquilo ali me deixou tremendamente, né? Se ele está falando isso dos judeus, de nós negros também, estamos inseridos nisso, né? Essas coisas todas. Então, o racismo está arraigado. Hoje se discute mais, né? E eu me lembro, assim, né? As conversas, né? Os embates, às vezes, do meu pai com Abdias. Abdias era muito mais radical, né? Nas suas ideias e tudo. Meu pai já era diferente, né, nessa parte, né? Não era contra o embate. O que ele falava mais era isso, né? Que nós tínhamos que estudar, que nós tínhamos que ter uma formação melhor, claro, com muito mais dificuldade. Nós podemos ver hoje na pandemia a situação, né, das famílias pobres aqui no Brasil, e a grande maioria são negros, que estão sofrendo muito mais, né, esse período que nós estamos passando agora. Então, essas coisas todas, né? Então, eu tive várias, né? Até, assim, uma vez eu estava passeando ali, saindo ali da Praça Antero de Quental, estava voltando lá para casa, né? Fui parado por um carro da polícia, né? Fizeram a coisa toda, para onde que eu estava indo, né? Essas coisas todas. Uma vez ali na Viscount Albuquerque, estava entrando no prédio, o carro da polícia parou, o que é que eu estava fazendo ali? Então, eu moro aqui. Fui até gozado, né, pelo agente, né, pelo agente policial. Né, e sorte minha, digamos assim, né, não sei se iriam me levar ou não, o porteiro da noite estava lá, disse, não, o rapaz mora aqui, né, então, é o filho do Raimundo, filho do embaixador Sousa Dantas, e o cara parou assim, e eu entrei em casa. Então, e nós todo dia batemos nisso, né, até hoje acontece. Eu fui coordenador de um curso, de um centro educacional aqui em Santo André, né? Tinha mais de 4 mil alunos, né? E eu era coordenador geral do curso. Uma vez tive um problema, né, com um professor, a professora da Terra Negra e a mãe da criança, né? Então, eu vou falar com o coordenador. Quando ela entrou na sala, ela me viu, ela ficou assim meia, né? É você o coordenador, senhor? Qual é o problema que está acontecendo? Tal. Quer dizer, isso tudo aconteceria. E meu pai falou muitas vezes isso também, né? Que as pessoas iam conversar, quando entravam na sala, viam, né? Ali no MEC, né? No Ministério da Educação, que ele que estava lá, né? Que ele era assessor de imprensa, né? Ele que organizou, né, a imprensa do Ministério da Educação. Na época até era o Jarbas Passarinho, era o ministro da Educação, e ele organizou o setor de comunicação do Ministério da Educação e foi responsável por isso tudo. Então, infelizmente, né, isso está difícil de terminar, mas nós vamos lutar assim, com muita vontade, né, e nos prepararmos para isso. Né? Se nós não nos capacitarmos, né, essas coisas todas, e o Raimundo também falava algumas coisas assim, né, de que eles gostavam que os negros são mais artistas, né? Não tem outras atividades, né? Não tem um médico, não tem um engenheiro, tal, essas coisas todas ele comentava com a gente às vezes, né? Eles gostam que nós façamos parte do show business, pode ver nos Estados Unidos, né, os grandes artistas, aquelas coisas todas, aquela segregação toda, né, brutal, que tinha até os direitos civis, né? Tem os direitos civis, que é coisas praticamente recentes, né? Na maior potência do mundo, né? E estamos vendo até hoje, né, os conflitos raciais, com esses assassinatos que estão acontecendo, né, de jovens negros pela polícia lá nos Estados Unidos. Então, é um aspecto global. E a minha estada na África, né, mudou completamente, assim, depois de um certo tempo, o meu pensamento, né? Essa paixão que eu tenho pela África. Infelizmente, ainda não voltei, mas um dia vou voltar a pisar no solo africano, né?
principalmente em Gana, que eu quero visitar, né, o mausoléu, né, em homenagem ao Kwame Nkrumah, para mim, um dos grandes líderes, né? E hoje, né, é cultuado, assim, é lembrado, né, no mundo, né, como um dos grandes líderes. Né? Nós tivemos também, né, Nelson Mandela, né, na África do Sul. Mas a pan-africanismo, né, o movimento pan-africanismo na época, né, com Nkrumah, Sekou Touré, Modibo Keita, né, aqueles grandes líderes, e depois tem os mais novos, Sankara, né, do antigo Alto Volta, hoje, né, Burkina Faso, né, esses líderes foram assassinados e tudo. E eu me lembro também, meu pai estava de férias, né, no Rio de Janeiro, quando teve a notícia, né, do golpe do Estado no Togo e o assassinato do Silvano Olympos. Ele ficou tremendamente triste. E depois ele contando para mim, quando ele esteve no Togo, nas festividades, né, no segundo aniversário, no segundo ano do aniversário da independência do Togo, ele foi recebido, né, foi representado para o Brasil, né, nos festejos, a receptividade que ele teve com os Silvanos Olympos. E quando meu pai falou que minha mãe era baiana, mais ainda, né, assim, uma coisa que ele ficou extremamente feliz, né. E ele esteve várias vezes depois no Togo, né, fazendo a pesquisa dele dos retornados, né, os descendentes do Xaxá de Souza, aquela coisa toda. Então, isso é extremamente apaixonante para mim. Eu já tenho aqui a biblioteca dele, né, leio livros de autores africanos, principalmente de autores africanos de língua portuguesa. Né, aqui, a nossa, esse eu preservo comigo. E esse arquivo que eu tenho aqui, eu deixo à disposição de todos os pesquisadores que vêm à minha casa, aqui em Santo André, né, veio o Nabor, né, Nabor Júnior, foi o primeiro que esteve aqui comigo, né, foi muito interessante. Então, essas coisas todas são extremamente gratificantes. Eu, aos 74 anos, ainda tenho, né, essa felicidade de termos, né, um Fábio Kaufmann, né, escrevendo um livro sobre o Raimundo Sousa Dantas. E tenho a você, Fábio, uma grande gratidão. E aos amigos, né? E muitas pessoas então, estão interessadas de ter o livro, né? Meus primos na Bahia, aquela coisa toda. Meus amigos aqui em Santo André, meus amigos do esporte, estão entrando em contato comigo, extremamente interessados, né, nessa sua obra. Só tenho a agradecer, e ao Antônio também, né, que uma vez eu fui convidado para fazer uma palestra, eu fui na Tempera, tive o prazer, né, de conhecê-lo também, e esses agradecimentos que eu tenho a vocês. E realmente eu estou muito emocionado, desculpe. A emoção está me traindo. Pode falar, Fábio. A ideia era essa mesmo, né? Não falar de academicidade, né? Eu acho curioso, as pessoas perguntam o que mudou, né, do racismo, embora aqui sabe que não mudou muito pouco, né? Tudo bem, a gente liga a televisão, agora tem negros na televisão, né? Jornalista, apresentando o Jornal Nacional, apresentando outras coisas, tem negros nas propagandas, né? Incrível, né? Tem relação nos últimos 10 anos. A minha experiência, não sou negro, né, mas... 10 anos eu dou aula na rural, graças a Deus, mas muitas turmas, a maior parte dos alunos era negro ou afrodescendente. E nesses 10 anos eu compartilhei muitas histórias. E realmente, o que eu escrevi no final, né, que eu fiz o spoiler, que eu li para vocês aqui, que tem uma continuidade gigantesca, tem mais continuidade do que a ausência em relação ao racismo. Né? Então, eu estou pensando que, além de educação, que tem que se fazer maciçamente, tem que se criminalizar o racismo, pesadamente, além de outras tantas ações, enquanto perdurar no país esse tipo de coisa. Né? A única maneira, porque eu acho que já passaram tantos anos do fim da escravidão, e mais de 100 anos, e uma série... quer dizer, tem toda uma razão, quer dizer... estrutural, por que começou o racismo, de onde surgiu, né, dos conceitos todos, mas não importa muito isso mais, não. Quer dizer,
compreender o racismo é pouco importante. Tem que se pensar nas próximas gerações e de quem vive hoje está vivendo e quem sofre com isso, quem tem impedido as suas pretensões na sociedade, com intelectuais, sociais, etc. Isso que é claro que eu tentei, né, como a Iris falou, não me envolver com o personagem, com o assunto, mas tem muita coisa muito revoltante que aconteceu com o Raimundo. É impossível não se... Só, sei lá, fosse um robô escrevendo. Né? Ela percebeu, não escondi isso, mas no tom dos meus e-mails, que é revoltante. Algumas páginas dá vontade de chorar, realmente, porque é injusto, é covarde. Então, eu tentei não ser muito ativista no texto, mas eu, por isso que, aliás, o livro tem um problema, que ele reproduz integralmente muitos textos de imprensa. Produz a íntegra, ou grande parte. E eu fiz isso para tentar ser o mais honesto possível, para ninguém dizer que eu estava falseando alguma coisa. Porque algumas das coisas que apareceram na imprensa, extremamente racistas, são inacreditáveis. Se eu fosse parafrasear ou fosse descrever, possivelmente alguém cético ia dizer não é possível que alguém falou uma coisa dessas. Né? Muitas coisas. Ou que o Senado, ao fazer a arguição do velho Ray, do Raimundo, eles perguntaram para ele onde é que botaram o mapa antigo do mundo e mandaram ele apontar onde é que estava a Gana. Não tinha Gana, porque era um mapa antigo. Aí o que eu pergunto no texto também, vem cá, fizeram isso com os demais nas inquirições, né? Quando eles faziam, tinha que ser aprovado pelo Senado, quando faziam essas perguntas, sabatina. Perguntaram para o Rubem Braga onde é que era Marrocos, ou para o outro qualquer, não perguntavam, por que perguntaram para o Raimundo? Isso, não só isso, e ele muito educadamente mostrou, falou, não, olha, isso aqui, essa região aqui, o mapa não está marcando, quer dizer, era uma pegadinha, o Senado fez uma pegadinha com ele, isso foi uma das muitas coisas, né? É impressionante isso, e o que falaram, as comparações, as invenções, as mentiras, né? Negócio assim, realmente impossível, só com, sei lá, uma pessoa muito insensível não acabar ficando mexida com esse tipo de coisa, né? Como é injusto, o negócio é absurdo. Então, tudo bem, eu tentei ser mais acadêmico e seco possível, mas eu entreguei algumas vezes a minha opinião sobre isso, porque se não entregasse, não seria eu e também não é humano, né? Eu tenho meus valores e tudo, então, sei lá. Estraguei o livro. Não estraguei. De jeito algum, imagina. De jeito nenhum. Estou curiosíssima para ler, como muita gente, mas eu tenho certeza que não. Tenho certeza que não. Vi comentários aqui muito carinhosos de amigos, amigos do trabalho, amigos de faculdade. Mencionei a professora Elisa Guaraná, que é minha amiga, que me colocou em contato com o Fábio, por ser professora lá da Rural, mas esqueci de mencionar um amigo por quem eu tenho assim, profundo carinho, e que, na verdade, foi quem me fez pedir ajuda a Elisa para tentar entender o que estava acontecendo na Rural. E o Wellington Silva, que colocou aqui uma lembrança de uma ida dele à casa dos meus avós, e quando nós estudávamos na UERJ, ele me mandou uma mensagem, há um tempo, até uns dois anos e meio, dizendo, estão fazendo uma homenagem ao embaixador Souza Dantas na Rural, será que é o seu avô? Mas, enfim, essa história, Fábio não aguenta mais ouvir, né, Fábio? Não. Era o outro embaixador. Era outro. Mas, enfim, por conta disso, eu consegui chegar até você, a quem eu agradeço profundamente, Fábio, muito, muito mesmo, assim como agradeço ao Antônio, da Tapera Taperá, o pessoal da Saga Editora também, né, e muito bom ter essa história agora contada e disponibilizada, né, para todos, né, tudo compilado e disponibilizado para nós, da família, para os pesquisadores,
para quem tem o compromisso de promover uma vida digna, né, justa e sem racismo. Né? A gente precisa ser, como foi dito, como sempre tem sido dito, todos precisamos ser antirracistas. Sim, bom, eu só tenho a agradecer mais uma vez ao Fábio, à editora, ao Roberto e à Iris, por me darem a honra de estar aqui acompanhando com vocês, de poder contribuir de alguma maneira para que esse registro, esse relato, seja levado aí para as novas gerações, para os estudantes, para as pessoas que vão conduzir o nosso país aí nas próximas décadas. E deixo o agradecimento da Tapera, do Instituto, e, enfim, abro a palavra para o Fábio, para o Roberto, para eles, se quiserem deixar um recado final. Tem também alguns bons comentários aqui que eu estou procurando passar. O Jair Silva Ferreira está passando contribuições aqui interessantes, as obras publicadas pelo embaixador, África Difícil, Sete Palmos da Terra, Solidão nos Campos, fez referência também ao dicionário escolar afro-brasileiro do Ney Lopes também, que consta, tem um verbete sobre o embaixador. E, enfim, Fábio, deixo aí com vocês aí, já agradecendo mais uma vez aí ao público também. Quem quiser seguir as atividades do Instituto de Diplomacia para a Democracia, basta curtir aí no quadradinho aí do vídeo. Nós estamos realizando uma série de debates e conversas interessantes e inovadores sobre a diplomacia brasileira, e estamos abordando bastante a questão da exclusão racial no Itamaraty, da desigualdade de gênero no Itamaraty, que são muito fortes. A desigualdade de gênero é muito forte, a desigualdade racial é escandalosa, apesar de programas de ação afirmativos que já estão aí em vigor faz algum tempo, os resultados têm sido ainda bastante decepcionantes. Mas, feito esse registro, eu devolvo a palavra ao Fábio, enfim, e a vocês que quiserem deixar uma palavra final aí, agradeço ao público e a equipe também da Tapera e do Instituto, que permitiu que essa conversa se realizasse aqui. Obrigado. Oi, eu agradeço muito a todos vocês a presença, a receptividade do Antônio, da Tapera, e vou só comentar uma última coisa que tem no livro é o seguinte, que lá para os anos 50, depois de muita pressão, por que não tem negro no Itamaraty? Aí falam com o diretor do Instituto Rio Branco, aí ele dá uma entrevista e diz o seguinte: não, o Brasil não é racista. Quem é racista são os outros países. Então, o problema de ter um diplomata negro, brasileiro, é que no momento que ele for nomeado, ele vai ser boicotado no exterior, não vai ser chamado para os eventos e tal. Os outros, o Brasil não. Os outros países é que são. E essa é a ideia que eu levo mais adiante, para os anos 60, né, quando o Raimundo é nomeado, que é a mesma coisa, colocando o racismo no exterior. Por isso que eu falo de exportação do racismo. E para concluir, esse livro, eu mencionei antes de a gente estar no ar, que ele abre uma série de portas, menciona uma série de temas que eu não me aprofundei. Eu espero, sinceramente, que ele seja um livro, ou o primeiro livro biográfico, mais biográfico, sobre o Raimundo Sousa Dantas, e que dê início a outros tantos aspectos, como literato, como jornalista, como o papel dele, de um modo geral, como precursor, ou primeiro, né, ou sobre o tempo. Muitos temas são só enunciados no texto, e eu não tinha como aprofundar, porque o livro ia ficar gigantesco. Então, algumas pessoas já me procuraram antes, eu coloquei à disposição o arquivo que eu coletei, né, a partir de fonte de imprensa ou do Itamaraty, tá à disposição de algum interessado que queira trabalhar, desenvolver dissertação, tese, monografia ou livros que venham a partir daí ser escritos. E eu espero também, Iris, que o próximo evento que você ouça falar na Rural ou em outras universidades tratem desse Raimundo Sousa, desse Sousa Dantas, o Raimundo, não só do Luiz Martins, porque ambos merecem ser lembrados num país tão carente de heróis e de exemplos, né? Especialmente isso. Obrigado. Eu agradeço também muito, de novo, a Antônio Tapera Taperá, ao pessoal da Saga Editora e ao Fábio, que eu espero conhecer pessoalmente também, quando for possível, e depois trocar figurinhas, depois que
eu ler o livro, né? Eu tive um certo receio, né, Fábio? Em algum momento eu poderia ter lido parte do trabalho dele e eu, né, me abria para o Fábio. Eu disse, Fábio, eu poderia dizer que tem horror à leitura em meios digitais, que é verdade, que agora, né, na pandemia, a gente tem que fazer em ampla escala. Poderia dizer que tenho paixão pelo livro impresso, que também seria verdade, mas, na verdade, eu fiquei com um pouco de medo, né? Meu avô é uma figura tão, tão sagrada para mim, que eu confesso para você que fica uma bobagem, né? Uma besteira. E aí o Fábio, gentilíssimo, Iris, não imagina, véia, não... Eu entendo perfeitamente seu sentimento, acho que é melhor você não ler nada mesmo agora, espero o livro ficar pronto, mas eu não falei mal do seu avô, e eu disse para ele, mas não, eu não estou preocupada com isso, você tem que falar a verdade, o que você apurou na sua pesquisa, mas eu fico muito agradecida dessa história ter sido contada por você. Ele, de fato, não era um, né? Meu vô Rai, são muitos. Eu acho que a gente conseguiu, de alguma forma, mostrar algumas facetas, né? Dessa figura humana tão rica que ele foi. E acho que conseguimos também homenageá-lo, né? 60 anos depois da indicação dele para a embaixada em Gana, a gente conseguiu fazer uma bela homenagem. Eu sinto assim, pelo menos. Muito obrigada. Meus profundos agradecimentos ao Antônio, ao Fábio. E nessa data, né, 14 de abril, né, de 1961, a nomeação por embaixador extraordinário plenipotenciário em Gana. E 60 anos depois, agora, nós estamos comentando, né, conversando, né, e falando de uma obra do Fábio que realmente vai ter uma grande importância nessa trajetória extremamente fascinante que foi a vida do meu pai. Muito obrigado. Minha querida Iris, estou há 4 anos sem poder visitá-la, mas assim que nós pudermos, vamos nos encontrar e vamos bater um longo papo com o Fábio também. Vai ser maravilhoso. Com certeza. Ora, 2 horas, hein, gente? Muito bacana. Hein? Era para ser 1 hora, caramba, foi o dobro. Né? Obrigado, então. Valeu, pessoal. Obrigado. Obrigado.